entre as pernas, fez o passe. De novo, Vicente. Cruzamento, bola na área. Quem que fecha de cabeça? De Ney. Gol! De Ney para o Jacuipense. Numa bola alçada na área, valeu-se da altura, da experiência, do bom posicionamento. Subiu acima do Wallace, sem chances para o goleiro Yuri. Empata o jogo, Jacuipense no Barradão. Direi!